Oi, gente, tudo bem? Ah, espero que sim. Eu sou a Mari Santiago, para quem não me conhece. E no vídeo de hoje, como você já viu no título do vídeo, eita, isso mesmo, gente, vim com um vídeo especial com o professor Renato aqui, tirando dúvidas, respondendo a pergunta sobre academia, sobre musculação. Então, o vídeo é sobre isso. Se você não é inscrito, eu já vou pedir para você, como sempre faço, para se inscrever. Clique aí embaixo, deixa seu like também, ativa o sininho, que é importantíssimo, porque toda vez que eu posto um vídeo, você é logo notificado pelo YouTube, aí você vem logo em primeira mão me assistir. E não esquece também de compartilhar com a galera aí que tá querendo cuidar da saúde ou que também tá na academia, mas tem dúvidas. Agora sim, partiu pro vídeo. Tcharam, gente, estou aqui com o professor Renato, aqui na Academia Estúdio Training. Isso. É que eu não sou boa no inglês não, gente. E ele tá muito nervoso, normal, todo mundo fica nervoso, até eu fico nervoso, dependendo do lugar que eu vou gravar. Uhum. Mas ele topou essa loucura pra trazer aqui pra vocês. Então ele vai estar respondendo aqui as perguntinhas. Inclusive, vou deixar aqui, né, mas na descrição do vídeo, os links do professor Renato, da academia que fica aqui localizada na Vila Matilde. Então, bora lá, professor? Bora! Eita, minha gente! A primeira pergunta é: quero ganhar corpo ou emagrecer, né? Acho que serve para ambos. Quantos dias preciso treinar na semana e durante quantas horas? Na verdade, para você ganhar corpo, emagrecer, o segredo todo está na dieta. Não é pura e simplesmente vir à academia e achar que a academia vai resolver todos os problemas. Você pode passar, vai, 2 horas na academia, 3 horas, sair daqui parecendo que tomou um banho, derretido e tal. Atravessou a rua, já passou no primeiro boteco que achou, ah, me dá 2 coxinhas e uma copa, que eu já treinei muito, isso aqui. Não vai adiantar nada. O segredo todo para se ganhar corpo ou perder gordura, perder massa também, que seja como quiser colocar, é a dieta. E a dieta, quem cuida disso é o nutricionista. Se tiver acesso a um nutricionista, maravilhoso. É importante. Usa o convênio, faz tudo direitinho. É. Se não tiver, vai pelo caminho mais longo, que também funciona. Qual é o caminho mais longo? Usar o nosso SUS. Vai lá, marca uma consulta com o clínico, o dia que passar no clínico, pede um encaminhamento para o nutricionista, ele vai ver. Ah, mas é muito difícil. Então a primeira coisa é tentar dar uma mudada por conta própria. Legal. Mas nem sempre a mesma fórmula dá certo para todo mundo. Então, assim, não existe uma fórmula para todos, cada um reage de um jeito, mas a primeira coisa é começar a cortar os exageros e tal, para ter uma mudança de vida. Por exemplo, final de semana, ah, vamos comprar pizza, precisa comer a pizza inteira? Não, não precisa, mas também tipo, não vai deixar de viver. Então come um pedaço, 2, a partir do terceiro já começa a ser meio que um exagero, dependendo da pessoa. Mas assim, é tentar tirar os excessos. Ah, esse final de semana, tá chegando o final de ano, vai rolar uma confraternização. Então, durante a semana, dá uma policiada e tal. E em relação, não é só o treino que faz o milagre, é todo um conjunto. É conjunto, gente. É a alimentação, gente, com atividade física. Mas, se possível, a parte da alimentação e vai no Nutri, que vai te montar a dieta, e a segunda parte é nossa. O certo, eu sempre digo isso, falei em outros vídeos e falo nas minhas redes sociais, que o certo é você ir ao médico, fazer os exames, saber como tá. Não é sair cortando os alimentos, saber, gente. Diabetes, nosso corpo precisa de tudo. Colesterol, gordura, tudo, tudo, tudo. Então, eu dou um exemplo da minha pessoa. Eu não tenho restrição alimentar. Comer bem, todo mundo sabe que é bom comer, né? Arroz, feijão, as proteínas, enfim, verdura. Todo mundo sabe que isso é bom. E o que não é bom? Então a gente tem que diminuir de comer as coisas ruins, no caso, principalmente para quem quer emagrecer. Mas é importante para o nutricionista. Mas eu digo assim, equilíbrio. Se você não tá indo ao nutricionista, sai cortando tudo não, pelo amor de Deus. Nem sai comendo tudo também para ganhar massa muscular, que não funciona dessa forma não. Tem que ter os alimentos direitinho, que realmente vai fazer você ter resultado junto com o treino. É isso, certo. Eita, vamos lá. Segunda pergunta. Quero perder gordura localizada, abdômen, culote, qual o melhor exercício? Na minha opinião, não existe nem a pílula mágica, nem o exercício mágico. Quando você ganha geral. Quando você perde geral. Às vezes a pessoa começa a emagrecer e fala assim, ah, eu tô perdendo barriga, mas tô perdendo coxa, tô perdendo bumbum, tô perdendo braço. Assim, os exercícios vão trabalhar a musculatura da região desejada, mas tanto na parte de definição, ganho de massa, tudo, tem todo, como eu posso dizer, é todo o sistema integrado. É um conjunto. Não é uma coisa específica. Ah, eu vou fazer abdominal que vai dar certo só no abdômen. Ah, eu vou parar de comer porque vai emagrecer só a barriga. Não.
Você pode ver que uma pessoa, vai, teoricamente, se você for pegar uma pessoa que passa fome, ela não emagrece só a barriga, não, ela emagrece da cabeça aos pés. Ah, sim. Então o negócio funciona no geral. Aí depois existem exercícios direcionados para cada grupo muscular, que é onde a gente vai trabalhar. Entendi. Mas no caso aqui, para essas gordurinhas, um ponto na minha cabeça seria cardio. Na minha cabeça. Qualquer... Para queimar gordurinha, porque tem um tempo que eu achei que abdominal que queimava gordura. Não, qualquer atividade física, ou se quiser colocar como exercício físico, vai proporcionar perca de calorias. É tudo a questão de uma balança. Se você quer perder, você tem que fazer o quê? Gastar mais do que você consome. Se você quer ganhar, você tem que consumir mais do que você gasta. É. Agora, se está equilibrado, você vai ficar ali no mesmo nível. Sim. E aí você vai trabalhando, aí os exercícios vão ser direcionados para aquela musculatura. Ah, abdômen. Então, vamos fazer exercícios para a musculatura do abdômen. Ah, perna, coxa. Vamos fazer exercícios para perna, coxa. Uhum. Ah, peitoral. Vamos fazer exercícios de peitoral. Aí vai definir aquela musculatura. Uhum. Mas o trabalho é sempre geral. Sempre geral. É. E a alimentação, a gente está vendo que é tudo, o né? tempo todo. É o tempo todo. É a quarta. Como saber o limite de um treino? Como saber o limite do meu treino? Estou treinando, deixa que no meu limite e morre. Alguns treinos podem ser medidos pela fadiga. Por exemplo, aquele que você fala assim... Ah, hoje eu não vou fazer 3 séries de 15, por exemplo. Vai treinar? Vou treinar até a fadiga. Ou seja, até a fadiga, até o seu limite. O limite naquele momento. Mas tudo tem que ser acompanhado, periodizado, para você não fazer nenhuma loucura. Ah, qual que é o limite? Não, quando eu estiver vendo tudo pretinho que eu vou apagar. Não, não é assim que funciona. Quando começar a piscar a luzinha assim, você... Ah, quando cair a pressão. Não. O limite é ser... Você vai ver os seus limites de força e tal. Quando vai, vamos supor que você está fazendo uma cadeira extensora. Você está fazendo ali, vai, 15 repetições. Você fez as 15 de boa, você fala, opa, senti que eu consigo ir um pouquinho mais além. Então pode ser um peso, você fala, ó, estou sentindo que eu estou conseguindo ir mais além. Vai fazer como? Vamos aumentar a carga ou vamos até a fadiga. Ver a melhor forma de se trabalhar, mas sempre com acompanhamento. Porque sozinho pode dar ruim. Na cadeira extensora... Teoricamente não daria ruim, porque você está ali mexendo a perna. Se a perna falhar, você vai só recolher a perna, né? O risco de se machucar existe, mas é bem menor do que se você estiver fazendo um supino, onde você está com uma barra no seu peito, que se cair pode estourar o seu tórax, por exemplo. Eu fico com bastante medo, inclusive. Tem coisas que dá para se fazer sozinho e tem outras que é sempre bom ter alguém. É verdade, se você quer exagerar na carga assim, é sempre bom ter alguém por perto. Então, respondido. A quinta. É verdade que para fazer efeito o exercício deve machucar o músculo? Né? Lesionar, enfim? Machucar não é a forma mais correta de se falar, mas é como se fosse. Ah. Igual, na faculdade a gente aprende que a gente dá um estresse no músculo. A gente como causa um impacto nele, que ele vai trabalhar. A gente fica repetindo aquilo ali. Você vai dar uma forçada nele, que depois na recuperação ele se recompõe, por isso que ele começa a crescer, hipertrofiar, tudo. Então assim, tá no momento de descanso, igual agora, tô aqui de boa. Tô num exercício básico, porque tô só movimentando. Quando eu pego o cargo, eu vou forçar ele além do costume normal. Tanto é que a primeira vez que você faz um exercício já é meio dolorido. Uhum. Depois de certas vezes, aquela carga que doía no primeiro dia, já não vai mais. Por quê? Porque você deu um estresse no músculo, ele vai sofrer uma adaptação, ele vai começar a se adaptar àquilo novo que você está propondo para ele. Que até então você não fazia, você começou a fazer. Aí ele fala, putz, ela vai vir com aquele negócio de novo. Então, tem que aguentar isso aí. Aí ele começa a se adaptar, e aí ele, teoricamente, acostuma, que aí aonde você vai fazer o quê? Você aumenta a carga ou muda o exercício, para quê? São novas fórmulas de estresse no músculo para que tenha o resultado. Ah, então, se você não está sentindo... É que não tá funcionando, então, o exercício. Não 100%. Não 100%. É, porque, por exemplo, você fez aqui. Você pode não estar sentindo tanto, mas você está trabalhando mobilidade, flexibilidade, o que vai ajudar no seu dia a dia fora da academia. Que tem que lembrar que o resultado legal não é só o que você tem aqui dentro, e sim o que você consegue ter no seu dia a dia. De repente você fala assim, nossa, antigamente... Não é só estética, gente. Eu ia na feira, tinha que fazer a feira em duas prestações, porque eu ia, chegava na metade do caminho, já tudo ia, tinha que voltar, levar em casa, levar até o carro para fazer o restante. Não. Aí de repente você fala assim, não, se eu comecei a academia, agora eu faço a feira de boa, consigo carregar todas as minhas compras, quando vai no supermercado, ou até mesmo brincar com uma criança, vai, criança adora brincar, pular e tal, você brincava ali 2 minutos e já tava...
Aí passou um tempo e agora você brinca, se diverte. Você tá conseguindo cansar a criança, os dois estão cansando você juntos. Então, é bom você, quando você consegue perceber essa evolução fora da academia. Dentro da academia você vai ver o músculo mais definido, você vai ver que consegue pegar mais carga. Outros alunos vão falar, melhorou, hein? Antes você nem conseguia essa carga. Então vai falar, vamos treinar junto aí. Nossa, tá pegando mais carga do que eu. Esse reconhecimento na academia vem mais rápido do que o externo. Mas é legal quando você tem o fora. De fora. Então é isso, gente. Vamos lá para a sexta pergunta. O que é mais importante para emagrecer? A carga que se pega no aparelho ou o número de repetições? Essa é boa. Eu tenho dúvida sobre isso. É. O mais importante para emagrecer é a dieta. Tá vendo? Assim. Te peguei. Não é nem a carga, nem o número de repetições. Por quê? A gente volta lá no começo. Para se emagrecer ou para se ganhar massa, precisa-se de uma boa dieta. No caso, de preferência, feita por um nutricionista. Existe a dieta que está lá na internet, a dieta da lua, a sopa da USP, isso, aquilo, existe tudo isso. Para algumas pessoas dá certo? Sim. Para outras pessoas, não. E dependendo, às vezes as restrições que vão ser feitas podem te dar um outro problema ou uma outra consequência. De repente você corta muita coisa de uma vez, seu corpo vai ficar em déficit. Então, por isso que, é igual eu falo, entre o trabalho do nutricionista. E eu acho legal, eu, Renato, acho legal, cada um na sua área. Não é eu, como educador físico, que vou montar a dieta da Mari. Chega, você vai amanhã, peraí. Amanhã de manhã, deixa eu ver, deixa eu olhar pra sua cara. 5 horas da manhã, você vai comer 2 ovos mexidos. Às 8, você vai comer uma maçã. Às 11 eu quero que você almoce 300 gramas de proteína com 2 colheres de arroz e 1 de feijão. Não, o certo é o Nutri, por quê? Porque tudo está relacionado, ele vai ver como é a sua vida, o seu tipo de trabalho, não é só chegar lá e falar, top! E eu posso montar a mesma dieta para 10 pessoas diferentes, a mesma dieta vai dar resultados diferentes. Mesmo que elas sejam parecidas em estereótipo, em massa corpórea, vai dar tudo diferente no final. Mas aqui dentro ninguém sabe. É uma caixa de Pandora. Cada pessoa é, exatamente. Vamos lá para a sétima pergunta. Não gosto de musculação. Eu não sei como eu ainda estou aí na academia. Consigo emagrecer e tonificar fazendo alguma outra atividade? Sim. É. A atividade física ou até mesmo a musculação, todo mundo fala não gosta, mas não gosta por quê? Musculação não é só para virar monstro. Ah, não, vou ficar monstro. Ou, sem querer chamar de monstro, simples, o fisiculturista, que é o grandão. Não. A musculação, ela vai te ajudar na qualidade de vida. Há um tempo atrás, antes da pandemia, mais ou menos, você escutava muito falar assim, uma pessoa, independente da idade, ia no médico, estou sentindo isso, você está muito sedentário. Vamos fazer, deixa eu pegar um exemplo, vamos fazer natação. Ou vamos fazer o ginástica, vamos fazer isso e tal. Hoje em dia não, ficaram tanto tempo parado, e essa de ficar parado acabou tá dando uma atrofiada geral nas pessoas, muito tempo no sofá, muito tempo na cama, que agora vai nos médicos, o médico já fala assim, vai pra musculação. Ele não fala mais, vai pra natação, vai pra hidroginástica, vai não sei aonde, vai, não. 90% tá mandando direto pra musculação, por quê? Precisa fortalecer. Fortalecer o quê? Além dos músculos, articulações, tudo. Porque, eu tô com dificuldade, quando eu estico a perna, dói. Eu tô com dificuldade, vou pegar um negócio novo. Então tá precisando de um fortalecimento. Uhum. O que ajuda também bastante, quem não gosta de musculação, pode ser feito, vamos pegar exemplos que podem ser legais. Pilates é uma coisa legal, que trabalha flexibilidade, alongamento. Eu tava correndo antes de entrar pra academia. Eu fazia corrida assim na rua, eu comecei a fazer e cheguei a correr 12 quilômetros assim. E eu cheguei a ter um período que eu emagreci por causa da alimentação com a corrida. E teve um período que eu correndo esse mesmo tempo, mas comendo bastante, eu tive um ganho de massa muscular. É um pouco diferente da academia, né, professor? Vamos dizer assim. Depois, do seu resultado que você quer. E depois, no final, vai chegar um momento que se você faz corrida, vamos pegar a corrida. Você vai correr com um acompanhamento, uma consultoria. Sim. Você começou a correr, você pegou gosto pela coisa, tal, tal. Vai chegar uma hora que você vai falar assim, preciso melhorar meu tempo, preciso melhorar minha capacidade aeróbica, preciso melhorar não sei o que lá. O seu técnico vai falar, vamos fazer musculação. É,
O que aconteceu comigo é que assim, eu emagreci porque eu tava comendo um pouquinho, aí o pessoal falou, você tá muito magra. Eu falei, então eu preciso melhorar minha alimentação, melhorei, ganhei um pouco, só que quem faz corrida, gente, automaticamente corre, quem corre não pode ser pesado. Pode, você não vê nenhuma pessoa que é super, né, fortona correndo, porque tem que ser leve pra correr. Então, eu quero ganhar mais, então eu tava percebendo que na corrida não ia dar certo. Aí por isso que eu comecei a fazer musculação. Mas vai chegar uma hora, tanto vai na corrida, na natação, o jogador de futebol, de vôlei, de basquete, todos os esportistas em geral, você pode ver que tem um momento eles do dia deles que no treino, os caras colocam eles aonde? Na academia. Na academia. Pra fazer o quê? Musculação. Fortalecimento. Por quê? Precisa fortalecer os músculos para aguentar aquilo que eles estão se propondo a fazer. Isso é verdade. Seja correr, seja pular, seja quem nadar, faz Muay Thai, dança. Acaba um momento caindo na musculação. Sempre faz. Aí o cara fala assim, não, mas o cara faz só Muay Thai e não faz musculação. Tá, aí se você parar para pensar, você vai ver uma aula de Muay Thai. Tem um momento lá que eles estão fazendo abdominal. É verdade. Tem um momento lá que eles estão fazendo flexão, flexão de braço. É verdade. Então assim, pode não ser nesses aparelhos, mas rola academia, uma musculação de outra forma. É sempre trabalhando os músculos de qualquer jeito. É verdade, isso é verdade. Então não adianta, você foge, uma hora a musculação vai aparecer na sua vida. Eu não tenho pra onde correr, gente, eu tô aqui. E isso te gera depois qualidade de vida, com certeza. Eu digo sempre, não é só por estética, né? Cada um gosta do corpo, do biotipo, o que quiser, mas é uma questão de saúde. Uma pessoa, a última, a oitava e última, né? Uma pessoa que quer ganhar massa muscular deve fazer o exercício de hipertrofia antes do aeróbico? Ué, uma pessoa que quer ganhar massa muscular deve fazer uma dieta para ganhar massa muscular. Então ela volta lá no começo. Se você quer ganhar massa ou perder massa, seja ela gordura e tal, você tem que primeiro o quê? Nutricionista. Tá, mas aí, aqui no caso a pergunta é antes do treino. Aí de acordo com o quê? Do aeróbico. A dieta que foi montada, aí ele vai vir para nós, no caso, aí vai começar a conversar. Então, beleza, vai falar assim, ah, não, eu quero ganhar massa, tá bom. Já, eu, por exemplo, eu já quero mexeu na dieta? Mexeu, beleza. Aí, qual vai ser a pergunta? Quantas vezes você pretende vir na academia na semana? Ah, eu pretendo vir 3. Ah, eu pretendo vir todos os dias. Agora, hoje em dia, todos os dias significa até mesmo 7 dias, que as academias agora estão abrindo de domingo a domingo. É verdade. Assim, então, tem gente que fala todo dia, mas você fala todo dia o quê? De domingo a domingo? Não, todo dia de segunda a sexta. Então, já não é todo dia de segunda a sexta. São 5 dias. Então, assim, aí tudo vai depender da sua disponibilidade. E dentro disso também, assim, nesses dias todo dia, quanto tempo você tem disponível para treinar? Então, em cima de tudo isso, aí vai ser feito um planejamento. Aí dentro desse planejamento você vai ver se pode ter um dia que você vai fazer, dependendo da sua quantidade de vezes que vem, vai ter um dia que pode ser só treino aeróbico. E vai ter dia que você vai trabalhar o aeróbico antes da musculação. Tem dia que vai ser só musculação. Tudo vai depender das condições que você vai propor de trabalho para o profissional. Então ele vai trabalhar em cima da sua disponibilidade. Não é aquela forma, não, vou falar com a... Não, ó, 3 vezes por semana, assim, assado, não. Tudo depende de uma combinação de fatores. Quantos dias você tem disponível, quantas horas você tem disponível e o que você está fazendo. Na minha cabeça, assim, eu sempre fiz o cardio, eu falo cardio, né? Antes de qualquer treino. E eu sempre fazia, independente se eu vou fazer inferior ou se eu vou fazer superior, eu sempre fazia antes. Mas uma coisa que é verdade, que as pessoas falam assim, a gente acaba cansando. Eu, por exemplo, quando eu vou fazer meu treino de quadríceps, se eu for 20 minutos, depois eu vou estar com as pernas um pouquinho. Não vai ter perna. Então é isso, gente. Mas vai de cada pessoa. Pegando esse exemplo, aí eu já parei de fazer. Tá. Pegando esse exemplo, é algo mais ou menos assim. Se você correr no dia de fazer inferiores, você vai render menos no treino. E então, o deixa contrário fazer também. Dois. Não, se você fizer os inferiores e pegar pesado, você não vai conseguir mandar um treino aeróbico intenso. Você vai conseguir mandar ali um de leve a moderado. Então pode até rolar, mas vai rolar de leve a moderado. Exatamente. Então é o que eu tô falando. Tudo tem que ser planejado. Saber da sua disponibilidade e dentro disso vai ser montado um treino. E isso é maravilhoso que você está falando, porque foi exatamente como aconteceu comigo. Eu fazia cardio todos os dias. Quando eu ia fazer a musculação, eu estava bem cansada. E aí o que acontece? Eu comecei a passar muito tempo na academia, eu não tenho tanta disponibilidade assim.
E pro resultado que eu queria ganhar, eu olhei pro meu corpo e falei assim, também não preciso exagerar tanto no cardio, por causa do tempo que eu tenho disponível, vamos dizer assim. Então, o que é que eu fiz? Eu geralmente deixo o treino cardio, no caso aeróbico, para o dia que eu vou fazer superior. E aí eu faço o primeiro, porque depois eu vou malhar superior e tá tudo certo. Então, eu não vou fazer mais todos os dias, porque é uma questão de tempo também, que eu não tenho. Aí é isso. É isso aí. Beijo, tchau. É isso, pessoal. Quer deixar algum recado? Gente, a alimentação é muito importante. Quer deixar alguma coisa assim pro pessoal aí que quer entrar na academia ou tá na academia, não, quer ter resultado? Musculação não é um negócio ruim, né? Digamos assim. Pra quem nunca treinou ou nunca fez musculação, como quiser usar o termo, vai, vive a experiência. Eu acho legal assim, eu pelo menos trabalho dessa forma. Você vem, faz. Se tem algum exercício que não gosta, fala para quem está te orientando, porque é legal você sair de casa e falar assim, hoje eu vou treinar, não hoje eu vou para aquela bosta. Hoje tem aquele exercício que eu não gosto, eu vou faltar. Não, é legal você vir e falar, hoje eu vou treinar, tal. Então, conversa com quem está te orientando. Quando tiver uma coisa que não gosta, fala, não gosto desse exercício, não me sinto bem. Quando tiver dor, avisa, que de repente é só questão de uma correção postural, ou se for algo mais assim, uma dor recorrente, vai falar assim, não. Peraí, vamos parar com esse, vamos procurar um profissional. Se de repente é um joelho, alguma coisa, vamos marcar um ortopedista. Ai, a minha lombar dói, então vamos ver se está executando direito. Na academia tem aquele cinto que é para proteger a lombar. Não é só para os caras grandão, é para todos. Não. Então usa o cinto. Ah, continua doendo. Continua doendo? Marca médico. Porque o corpo dá sinais. Se a gente ignorar os sinais, aí vai dar ruim. Então assim... Quem nunca fez musculação, experimenta para depois tirar suas conclusões. Não vá só pelo que os outros falam. Ah, eu fui lá e não gostei. De repente você vai na academia, não gostou, teve uma experiência no passado ruim? Vai em uma diferente, vai numa nova. Procura ver se tem algum amigo seu que faz, o que, que ele acha, tal, e assim vai. E uma coisa, eu morava em Itaquera, então eu ia na Red Fit, que é no estádio lá, nada contra. Mas é uma academia de um porte maior daqui e tal, o pessoal muito não se falava. Eu vim pra cá, falei, ah, meu Deus do céu, academia diferente. E assim, o ambiente é muito acolhedor. Então, primeiro que o professor Renato fez exatamente isso. Ele falou assim, vamos ver qual exercício você gosta de fazer. Então, ele monta meu treino e ele fala, esse tá bom, você gostou desse? Eu falava. Então, você tem que, de certa forma, gostar. Com o tempo, você vai meio que fazer tudo, vai, porque você toma gosto. Você começa a falar, não, tô vendo resultado, você se empolga na academia. E aí quando tem um ambiente também que favorece as pessoas, quando você gosta, fica mais gostoso também o treino, né, gente? Mas não pode passar muito não, né, professor? Não. Academia. Chegar e treinar, não, de preferência não. Mexer pouco no celular. Eu descanso assim, é de 30 a 45 segundos. É. E tem mais gente querendo treinar. É, e também tem outras pessoas querendo usar o aparelho. Então é isso, muito obrigada, viu, professor? De nada. Vou deixar aqui, gente, como eu falei, na descrição do vídeo, o link, o arroba do Instagram do professor e da academia. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem mais dúvidas, pode deixar aqui, Renato, pra mim, se ver. É isso aí, até a próxima. E é isso, beijão, até o próximo vídeo. Não esquece de se inscrever, né, professor? Deixa o like. Inscreve no canal, deixa o like, aquelas coisas que ela fala. Aquelas coisas. É isso, tchau, gente.